Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui falar com vocês como que a gente deve proceder se uma planta passar muito mal, mesmo já sendo um bonsai, já estando no vasinho curto, já estando praticamente prontinho, como era o caso disso aqui. Isso aqui é um ligustro que eu tenho há muito tempo e passou muito mal nesse inverno, muito vento. E a planta desidratou, perdeu alguns galhos muito importantes. E a planta também é uma planta mole, então tem uma madeira morta aqui atrás e acabou secando uma estrutura toda posterior. Tirei tudo, já limpei essa madeira para adiantar o nosso lado aqui. Isso aqui eu vou passar pasta selante em tudo, tá? Selar mesmo, porque para cicatrizar é muito difícil, mas a pasta que eu uso é sempre uma cicatrizante. Mas tem que fechar, tá, gente? Toda parte que tem ferida, vou fechar. Eu vou tirar essa planta agora daqui, porque o substrato já está super compactado. Eu já soltei ali embaixo as amarrinhas que segura ela no vaso. E eu vou colocar ela em um. Deixa eu me levantar, tá, gente? Vou fazer isso aqui em cima mesmo. Vai ficar mais fácil para vocês. Eu vou mostrar a saúde dessa planta que ela estava antes, em questão de radicular, para vocês verem que ela estava muito bem. Olha só, super fechada de raiz. Super bem mesmo, tá, não tá querendo sair por tanta raiz que tá segurando aqui. Deixa eu pegar aqui uma tesourinha para tirar ela desse vaso só, pelo menos. Então, essa planta ela tá super bem. Ó, o substrato dela é caco cerâmico fino apenas, tá? Então ela tá bem bem mesmo. Nesse substrato. Eu vou tirar daqui. Agora o que eu vou fazer? Esse substrato fino eu uso para planta em vaso pequenininho, né? Eu vou tirar um pouco disso daqui só para ela poder ficar melhor. Vou tirar os arames que estavam segurando ela. Vou deixar a planta um pouco mais liberada. Vou dar uma ajeitadinha na raiz, mas eu não vou cortar a raiz agora nesse momento. Eu quero que ela tenha uma grande recuperação. Tirar um pouquinho desse musgo que fica em cima, ele fica um pouco não deixando com que a água passe. Agora tá um pouco compacto, então eu vou tirar. Tá vendo bem? Tanto de raiz que faz caqueira apenas. Só que agora eu vou fazer vou botar ela para um substrato um pouquinho mais granulado, um pouquinho maior, para ter uma maior resposta. Entendeu, gente? Então eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou pegar agora, eu vou inclusive misturar esse substrato velho dela, porque o substrato velho dela tá totalmente bom ainda. Mas tá vendo aqui, ó? Vou mostrar aqui o substrato que eu tô usando. 3 a 4 milímetros. Ok? Eu vou botar esse que eu tava usando dela antes por baixo, porque ela vai para um pote de treino de novo. Ela vai dar uma retrocedida na vida aqui, porém, para dar aquele passo lá para frente. Então, eu vou usar esse substrato que é um pouco mais grosso, vendo só, ó, deixar bastante substrato para ela poder crescer bem, pelo menos nesse 1 a 2 anos. Vou amarrar ela aqui. Deixa eu pegar mais um pedacinho de arame aqui, gente. Quem não conhece ainda o curso comofazerbonsai.com, não esqueça, dá uma olhada lá, tá levando bonsai para tudo quanto é lugar do Brasil, para fora do Brasil, tá? Ó, aqui eu tô só amarrando bem a planta no vaso, tá, gente? Ó, só para ela depois não, quando for tirar ela de um lugar do outro, ela não ficar se mexendo. Deixa eu dar uma apertada boa aqui. Quem puder já ir curtindo esse vídeo, eu agradeço. Deixa lá o seu like. Ó, bem firme, tá, gente? Deixa as plantas sempre bem firme. Não deixa mais ou menos firme, não. Firme é firme mesmo. Já vou colocar ela em um ângulo que eu quero que ela vá ficar. Certinho. E pronto. Agora amarrou ela, deixou ela super firme. Pronto. Tá bem firmão, completo agora com o substrato por todo o vaso homogêneo, né? Outra coisa que é interessante fazer também
Eu vou tirar agora de todo o arame que tem nessa planta. Tá? Deixa eu pegar aqui um rachinho. Então eu vou preencher bem, né? Do jeito que eu tô fazendo aqui mesmo. Preencher bem aqui. Não deixar nenhum furo. Não deixar bolsas de ar sem qualquer transplante. Quando ela sai do vaso de bonsai e volta pro vaso de treino, mesma coisa. Então, o meu objetivo aqui é puramente, simplesmente saúde da planta. Eu quero de volta o meu chorrinho de ligustro. Então, eu quero trabalhar com ele de forma no desapego. Ah, mas ele estava ali naquele vaso, eu vou deixar ela nesse vaso. Você vai só fazer a planta sofrer, vai perder a planta. Descaracterizar tudo que foi feito até agora. Então agora não, ó. Agora eu já. A planta tá bem firminha no vaso. Substrato novo. Como eu não mexi muito em raízes, eu já posso inclusive fazer uma boa adubação. Tá bom? Ó lá. Vou botar um pouquinho mais para cobrir bem mesmo. Alguns granulados demais eu tiro, mas tipo pegar de 3 a 4. O meu objetivo agora é fazer ela crescer, estourar a mão de broto e eu refazer a minha estrutura. Tá bom, gente? Isso aqui é o que eu tenho que fazer agora. Então eu tô metendo um desapego aqui, fazer com que a planta volte ao que ela foi um dia e agora, como eu conheço um pouco mais, ela vai voltar melhor em questão de estrutura e tudo mais. Tá bom? Agora vou passar aqui uma pastinha cicatrizante. Como é uma coisa meio grande aqui, eu vou passar uma pastinha um pouquinho mais líquida, para eu não ter tanto trabalho aqui também. Fechar bem ali o floema. Vamos passando. Deixa eu ir para lá, porque daí eu faço com vocês olhando. Então, gente, como eu tava falando, o ligustro ele pode apodrecer muito rápido. Aí eu passei tudo aqui, a pastinha ali inteiro, para não perder nenhuma parte da árvore, né? O trabalho foi feito, tá? Agora, como ele não foi mexido em raiz, como eu tava falando, pode começar a adubação, pode já deixar ele no sol tranquilamente. Rega sempre, né? Mantém ele bem úmido, porque o ligustro adora. Eu tirei toda a aramação antiga, a aramagem antiga, né? Porque a gente não fala aramação, a gente fala aramagem. E a planta tá pronta para crescer novamente, tá bom? Quem não curtiu ainda vai lá dar um like, muito obrigado. Dá um like que o professor gosta. E se inscreva no canal, aciona o sininho para estar sempre todos recebendo aí as videoloucuras e videoaulas do professor Fabiano. Abraço, muito obrigado e até o próximo.